Fala família, beleza? Aqui quem fala é o Gueto, trazendo mais um vídeo pra vocês. Oi, Calvinho. E fala, Gabriel, você porque falou que Calvinho, mas eu não sou o robô que triste. E até a caçarinha também. Oi, gente! E hoje eu vou ganhar, porque o Calvinho me passou! O Calvinho tem 6 pontos, Calvinho. Por que você tá ganhando de mim? Porque eu tenho poder, eu tenho habilidade. Foi engraçado? Você tem habilidade, Kelvin. Assim, ó. Habilidade. Habilidade da mamãe cair. Não. Não. Ai. Não. Ai, não. Que raiva. Não, por favor. Então tá, vamos começar, gente. Eu vou contar até 3. 1, 2, 3. E... vai! Eita, que aconteceu? Quando vai... Pronto, que bravo! Como assim, Sarinha? Você caiu antes de eu falar já? Família, se vocês gostam da nossa série de desafio de Lucky Block, já deixa seu gostei, deixa muito, muito, muito gostei. E se você ainda não se inscreveu no canal, sério, tem um botãozinho vermelho aqui embaixo de se inscrever. Se inscreva no canal pra você assistir todas as aventuras. E aí, vamos! Posso começar a quebrar? Pode. Eu já quebrei um. Não, dessa vez eu fiz um sem sorte. Ai, tem um trenzinho aqui. Tem um trenzinho aqui. Tem um trenzinho aqui e um pãozinho também. Só isso. Tá, preciso de madeira. Já caiu, Kelvin? Já. É bom, isso é muito bom. É, Kelvin, muito bom. Tô cansado do Kelvin ganhar. Opa, tô cansada peixe. De você ganhar também. Que é isso? Eu peguei uma bola de... Hã? O que acontece com essa bola? Quem jogou em mim isso? Foi eu não? Por que você me jogou isso? Esqueceu que agora vale? Não, valia no vídeo anterior, não nesse. Ai! Não! Ui! Ui! Ai, TNT! Boa. Bem feito! Como assim, gente? Vocês são muito maus. Ué, você fez, você me jogou pra fora? Também. Não, não foi eu que fiz isso. Ah, eu nem preciso jogar você pra fora, eu vi você caindo. Sarinha caiu. Que armadura é essa? Habilidade. Que é isso aqui? Habilidade. O negócio aqui é habilidade, Sarinha. Você tem habilidade? Você não tem habilidade. Eu tenho habilidade. Kev, você tem habilidade? Eu não sei de nada. Não começa a chorar não, Kev. Para de chorar, seu chorão. Ai, meu Deus. Que é isso? Ai, quero isso aqui. Ai, que foi isso? Vou morrer! Ai, que saco. Quem soltou isso aí? Foi a Sarah, só pode. Eu e minha sorte grande. Não acredito nisso. Não acredito nisso. Não acredito nisso. Eu tô matando Gash. Você tá nada, eu tô vendo você voltando. Ai! Eu tava jogando bola sai de fora. Fogo. Me deixa em paz. Me deixa em paz. Ai, vai o Gash destruiu a minha escada. Ferrou muito. Mata ele. Mata ele. Ai. Tá, eu preciso de alguns blocos pra pegar esse aqui. Isso, esse aqui. E esse aqui. Beleza. Deixa eu ver, eu tenho aqui 4 blocos mais 2. Eu acho que deve dar pra fazer escadinha. Gente, vai, Guest. É que eu não tô vendo ele. Vocês estão vendo? Não tô vendo, não. É bem. Nossa. Ele tá transparente. Ai! Ai, que Guest, filha da mãe. Sarah, pega seu Guest pra você. Qual é a tua? Não, pode ficar pra você, não quero. Ai. Tá bom, madeira. Sai, Guest. Para de fazer isso. A Sarinha falou que gosta muito de Guest. Não! Não, falei que eu não gosto, não. Ai, que raiva. Sai de mim. Tá bom, agora vai dar certo. Vai dar certo. Isso. Não vai dar certo, não. Isso. Ai, tô chegando. Ai, não. Cheguei. Sai fora. Sai fora, isso. Sai fora, sai fora. Vou pegar esses bloquinhos fora. Aqui que talvez seja necessário. Não, vai explodir necessário. Eles, vai explodir eles. Voltei, voltei não, pra guerra. Não. Nossa, o Kelvin já tá com uma super espada não, ali. Não, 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 não. Eu tô vendo? Como, que espada é essa, Kelvinho? É que tem zumbi com espada mais não, forte. Não, ah, é o zumbi? Pensei que era você. Ui, corre. Não, não, não. Ai. Ah. Sai. Toma. Opa, bloquinhos, eu estava precisando de bloquinhos. Eu vou conseguir. Sai fora, isso. Sai de opa, mim. Opa, eu quero essa baixinha aqui. Proteção.
Essa dá pra voar? Qual não, não dá é pra voar. Qual que é o seu problema, Guest? Ah, explodiu. Ah, não. Não, nada. Ui. Ai! Sai, Guest! A Sarah gosta de você! Não gosto, ai. Não. Vai embora. Gosta sim. Você falou que gosta do Guest. Não gosto, não. Eu ganhei a fome? Não, que porcaria. Quem tem fome quem tem que comer. Nossa, ele tá destruindo tudo aqui. Pra que serve come, colher? Come, come, come. Oi? Pra que serve colher? Colher? Ai. Pra comer. Pra comer. Opa, estrelinha. Estrelinha do poder. O que acontece com essa estrelinha? Alguém morreu aí? Cadê o Kelvinho? Não, eu tô aqui. Você tá aí, Kelvinho? Isso é muito bom. Ainda bem que você não... Você tá aí, você não tá aqui, né, Kelvin? Eu tô indo na frente. Na frente? Como assim? Não, me dá a flechada não, Kelvin! Toma. Ah, é? Eu também tenho super flecha aqui, hein? Cuidado. Ai, deixa eu comer, que eu tô com muita fome. Joga fora. E pega... uma essa flecha! Super espada. Essa super espada mais forte. Ai, vai. Super espada mais forte? É mais forte, porque ela dá quanto? 3, 7, 5. Papai, posso oi. Falar? O quê? Esse dá 3, 7, 5 e 7. A espada que você tá? Aham. Meu Deus. Agora você nunca mais vai me matar, ha? Você não sabe? Eu tenho um super arco que dá o infinito 2000. Sério? Sério isso? Lógico, infinito 2000. Você nunca viu, não? Então. Ela é muito forte? É mais forte do infinito 2. Infinito 2000. Isso. Oi. Oi. Morreu. Opa. Vi algumas coisas aqui. Morri por infinito. Não! Não! Sai! Sai! Eu disse sai! Sai! Cai, Bob! Cai, Bob! Cai! Isso. Muito obrigado, Bob. Você é muito obediente. Deixa que eu mato. Papai. Papai se viu mais forte do mundo, eu mato pra você. Ah, você tá muito convencido, Kelvin. Você vai ganhar, será? Eu acho que eu vou ganhar. Por quê? Eita! Porque eu sou o mais forte infinito 5000. Eita. Você sabia? Qual é que é essa? Você sabia que eu sou o mais forte infinito 5000? O que, que é isso aqui? Quem é mais forte o quê? 5000? Eu. Ah, tem um bota aqui da... Oi! Eu não posso usar esse bota nunca. Não. Não. Bolinho também não. Ai, então. Ai! Vai embora, bicho feio. Isso que é esse? Não! Meu Deus! Ai! Eita! Que isso? Nossa, ainda bem que eu tenho... Quem tem Ender Pearl? Sou eu que tenho Ender Pearl. Quem tem uma coisa que eu não sei o que, que é? Sou eu. Joga esse aqui fora. Esse opa! Quem tem picareta de diamante encantado? Opa. Eu. Eu? Eu tenho picareta de Aero Pixel, fortuna milhões infinito. What the? Nossa, Kelvin, você já tá lá embaixo, como assim? Isso não é justo. Não. Isso não é justo. Ai, sai daqui, seus bichos. Ai, não, Creeper! Ai. Eu morri. O caminho explodiu, Bem feito e bem feito, Ah, é? Yes. Quem tem mais Ender Pearl? Quem tem mais Ender Pearl? Quem tem mais Ender Pearl? Eu. Quem, ué? Pronto, tô matando. Nossa, tô quase caiu. Sai. Pra puxar. Não! Ai, foge da explosão. Morreu? É, lógico que não! Eu sobrevivi à explosão mortal dos imortais! Ai, meu Deus! Boa! Isso mesmo, boa, Kelvin! Oi! Pega aqui! Mas ainda bem que você é muito forte, né? Isso, sou o mais forte do infinito 2. Você vai aguentar minha espada, né? É lógico que eu vou! Nossa, eu quero isso. Eu quero muito isso. Deixa eu ver o que eu jogo fora. Quase que eu ferro. Caio. Isso. Por que tem esse buraco isso. Aqui? Não! TNT! Sai, TNT! Yeah! Adeus, TNT! Adeus, sei. TNT! Por que você não explodiu? Porque eu corri. Quem tem mais Ender Pearl?
Ah, não. Sai, vai. Sai, sai, sai. Sai. Ai, ai. Ai, ai. Cuidado, cuidado, cachorrinho. Cuidado, cachorrinho. Come maçãzinha. Come maçãzinha. Eita, flores, eu não quero. Diamond também não quero. Isso também não quero. Don't know. Don't. Hã? Essa espada aqui, será que é da boa? Nunca consegue... Isso aqui, se... Não, não é tão boa. Onde você tá, Kelvinho? Eu tenho speed agora. Eu também tenho speed. Tem uma botinha de speed 1000. Eu tenho 390 speed. Você tá falando sério isso? Sim. Eu acho que não. É sério? Nossa, eu tenho uma espada 6588 75648. Boa. E yeah, é muito bom mesmo, Kelvin. Estou muito feliz com essa espada. Essas poções aqui. Vai, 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 morre. Ai, não, sai, sai, não, morre. Isso. Por que você tem muito ouro? Tem alguma coisa aqui? Boa. Joga fora, joga fora. Nada de bom. Joga fora, porque agora eu tenho uma super espadinha aqui. Quebra aqui. Ai, sai aqui. Peitoral. Peitoral. Não, quero peitoral, não, peitoral. Ah, isso. Não creio nisso, por que isso acontece? Quem já tá na última subida? Ah, não! TNT! Ai! Ai! Que é isso? Ah, não, soltaram o Ghast de novo. Quem soltou o Ghast? Foi o Kelvinho! Seu toma, Kelvinho! Toma, toma! Ah. Pode ficar com eles pra você, tá, Kelvin? Não quero, não. Ai, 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 ai! Eita! Que monte gente, de Ghast! Ui! Sai daqui, senhor Ghast! Nossa senhora! Meu Deus do céu! O que tá acontecendo aqui? Quem soltou tudo isso de meu Ghast? Deus! Foi eu! Ui! Matei Ghast! Ai! Sai, Ghast! Ai! Ai, que filho da mãe cair! Nossa, que raiva! Não acredito nisso! Não acredito nisso! Eita! Cadê meu baú? Aqui! Quem quer? Vambora, vambora! Vai... Vambora, vambora, vambora! Vambora! Que mais? Que mais? Que mais? Que mais? Que mais? Vambora, vambora. Ah, ih, tá bom. Sai, sai, me solta. Ó, o Kelvin tá subindo ainda. E a Sarinha? Onde você tá, Sarinha? Sai, me solta. Eu não sei, eu tô bugada. Yeah. Gente, então, o que tá acontecendo? Eu ainda tenho eu uma chance. Morre, então. Aê. Ghast, vou acabar com a sua vida. Vou acabar com a sua raça. Ai. Vai, vai. Mata o Ghast. Matei. Outra ali em cima. Não, já era. Não, me deixa em paz. Vai, Ghast. Boa. Matei outro Ghast. Cadê nossa, o... tinha isso daqui. Por que eu tô sofrendo à toa? Por que você tá sofrendo, Sarinha? Eu podia ter matado ele. Oi. Super puro. Yeah. Cheguei. Tô quase chegando, gente. Tá. Boa, você é muito chato. Qual é a sua, Kelvin? Eu sou muito legal. Papai, já que você tem espada, você nunca vai mais vai quebrar, porque eu tirei uma armadura, né? Eu vou quebrar sim. Por que? Você tem armadura, você não vai pegar minha armadura, né? Mas eu vou ganhar de você. Vai, mais um pouquinho, gente. Tá, então, seis pra você, seis pra mim. Seis o quê? Seis pra você, seis pra mim o quê? Não, seis pra papai e seis pra mim. Ah, não, fiquei preso. Isso eu entendi, eu só quero saber o porquê. Ai. Porque a gente tá dividindo o negócio. Gente, voltei desde o começo. Desde o começo, eu tava quase chegando. É a oportunidade de vocês, sério. Ai, corre, corre, corre que eu vou ganhar. Corre, corre que eu vou ganhar. Ai, joga lá. Será eita, que eu consigo? Que é isso? Chega, chega, chega. Diz chega. Que é o que eu tô pensando. Diz que é o que eu tô chega, pensando. Chega, chega, chega. Diz que é o que eu tô pensando. Ah, não. Que raiva. Vai. Ai, voltei do começo de novo. Não. Corre que eu vou ganhar. Corre. Deixa eu comer aqui. Isso, garoto. Vai que vai. Deixa eu ver. Essa bota aqui eu acho que é melhor. Eu acho que isso aqui é melhor. Super speed. Quem tem super speed? Eu também. Ai, ai. Vai no buraquinho. Uhul. Yeah. Papai. Ai, ai. Obrigado, oi? Tá? Por quê? O que aconteceu, Kelvinho?
Eu não, eu não fiz nada? Nada. Ah, tô chegando de novo. Garoto. Me segura que eu quero ver. Me segura que eu quero ver. Que agora eu vou ganhar e vocês vão perder. Eu sou o maior rimador do mundo. Uhum. Gente, eu estou percebendo. Nossa, peguei alguma coisa aqui. O que é? Ai, sai da frente. Sai da frente, por favor. Sai da frente. Cadê você, Sarinha? É que... Como assim? Cadê você, Kelvinho? Eu? Olha o Kelvinho ali. Ai, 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 ai. Quase acertei o Kelvin. Ai! Que isso, gente? Que lugar é este? Estou preso. Não! Pode ser. Tá bom, sem desespero, já consegui sair. Vocês pensaram que eu ia voltar, né? Sim. Ai, o Grum! Grum, não! Morre! Oi. Você morreu? Quem morreu? É o Grum! É o Grum! Ela morre? É o Ita! Gente, olha só pro chat! Quem ganhou foi o Geto! Nossa! O Grum! O Grum! A Sarinha ganhou também, Sarinha? Ah, não? Não! Foi uma cabra que pisou na sua placa. Papai, tô mandando aí, ó. Nossa! Gente, o Grum tá aqui, ó. O Grum. Alguém conhece o Grum? Aquele que soltou um pum? Não. Nossa. Nossa. Ué, cadê o Grum? Como você tá aqui, Sarinha? Cadê o Grum? Você tá roubando? Cadê o Grum? Vocês não estão vendo, não? É o Wither ali, ó, grandão. Kelvin, olha o chat. Eu não tô olhando. A mamãe roubou, matei ela. Ah! Eita, quem me matou? Nossa senhora, só foi um hit. Meu Deus do céu. Cadê você, Sara? Não sei. Não sabe? Toma. Você tava escondido da Tessa Harvey? Cadê o Kelvinho? Ai, filha da mãe. Cadê você? Você tá voando, né? Ah, não. Não. Mas não dá TP, porque você tem que aumentar. Ai, filha da mãe, chata. Corre, corre, pula, pula, corre, corre, pula, pula. Papai, deixa eu terminar de quebrar, back. Toma. Bem? Papai, deixa eu terminar de quebrar, back. Tá bom. Eu tô Nossa senhora. Rebentou meu peitoral. Meu Deus do céu. Vou fazer uma coisa muito legal. Não vale. Que foi? Não vale. Você tem que usar o que você tem aí, não vale pegar. Eu não tô pegando. Quem disse que eu tô pegando? Olha. Yeah. Você tá abrindo outras Lucky Block? Eu não, tô destruindo sua ilha. Por quê? Porque eu quero. Ah tá, toma. Nossa, que espada forte, Kelvin. Eu tinha uma outra dinamite aqui. Cadê o Kelvin? Nossa senhora. Acabei com a ilha da Sarinha. Toma. Ué, eu não morri. Sério? Aham. Uhum. Água, obrigado. Você pegou. Não, já tinha esse aqui. Eu peguei na hora que eu tava abrindo os Lucky Block. Eu nem entrei no criativo. Papai, deixa eu quebrar ainda o Lucky Block. Papai, deixa eu quebrar o Lucky Block. Tá bom. Família, a gente vai ficando por aqui. Eu ganhei. Empatei com o Kelvinho. Agora tá 6x6, A5 pra Sarinha. E pra quem não sabe, a Sarinha foi direto pro 5 porque a gente fez um desafio e ela conseguiu vencer o desafio. Então ela foi direto pro 5. Então tá 6x6 e 5. E a Sarinha começou a perder de novo. Tá feliz, Sarinha? Mas eu vou ganhar de novo. Não vai, não! Vou sim! Dá tchau, gente! Tchau!
Família, até o próximo vídeo. Beijo no coração de todos vocês. Fui!